Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Estou aqui no dia sábado aí, né? Vim aqui gravar um vídeo para vocês aí, colocar no canal aí, ajudar o pessoal, os amigos aí, os companheiros de trabalho, até mesmo o pessoal que tem o carro aí, né? E esse veículo chegou para mim aqui ontem, né? E vou entregar o veículo para o cliente hoje, né? Esse cliente aqui já veio pela segunda vez aqui comigo, né? Inclusive até morava no estado de... aí no Fortaleza, né? E veio para São Paulo, tá morando aqui em São Paulo, né? E trouxe o carro para mim aqui dar uma olhada, já fiz um serviço para ele anteriormente, né? E ajudar o pessoal que tem um carro aí, as dicas que eu vou passar aqui, né? O pessoal sempre manda mensagem aí, sempre manda algumas perguntas, né? Pode mandar as perguntas, quer tirar alguma dúvida, né? Só que eu deixo bem claro para o pessoal que está inscrito no canal, né? O que acontece? Tem tipo de serviço, né, que você tem que executar no veículo, que o carro tem que estar presente na oficina, né? Vou dar um exemplo aqui, né? Um dos exemplos. Luz da ABS acesa. Não dá para saber o que é. Entendeu? Tem que passar o scanner, um scanner profissional. E luz de injeção acesa. É outro problema também. Estou com o meu carro que acendeu a luz de injeção acesa. O carro não falha. O que pode ser? Pode ser muita coisa. Então, esses vídeos que eu coloco aqui é para ajudar aí o pessoal a ter uma base, né? Claro que os vídeos que eu coloco aqui tem mais interesse, mais o pessoal que tem o carro do que o técnico, né? O mecânico, né? Isso em todos os estados, né? Já que eu tenho bastante pessoas que têm inscrito no meu canal aí, que tem retífica e tem oficina mecânica, né? Tem alguns contatos também aqui no particular do pessoal e até mesmo alguns clientes, né? E vou mostrar para vocês aqui, tá? No carro, melhor. O carro é esse aqui, tá? Cherokee aqui, 2012 esse veículo. O carro tá com a manutenção em dia, tá? Esse carro aqui tá com 95 mil quilômetros rodados, tá? 95.902. Deixa eu colocar mais em... para ser mais exato aí, tá? O carro tá perfeito. O cliente sempre fez revisão no veículo, tá? Esse veículo aqui, pela primeira vez que ele teve passagem aqui, o cliente estava questionando várias vezes que trocou o reservatório, né? Coloquei esse aqui do Fiesta para ele, ó. Fica a dica para vocês aí, ó. Quando for colocar aí, ó, aqui tá fixado aqui, ó, tá? Não faz barulho, né? Não atrapalha o reservatório de expansão também do fluido de direção aí, né? ATF. Então, fica a dica aí, ó. Quiser colocar aí, pode colocar que dá certo. Entendeu? Só que tem um detalhe, tá? O nível da água tem que estar baixo. Já expliquei isso aqui em outros que eu coloquei aí, tá? Não vou bater nesse assunto aqui, porque o assunto aqui é outra coisa, tá? Bom, esse cliente aqui chegou aqui reclamando de um barulho, né? Deixa eu levantar o carro aqui. De um barulho. Verifiquei pra ele e falei pra ele, ó, tem que trocar o quadro do seu carro, né? Porém, ele falou pra mim, ó, eu fiz tudo a suspensão desse carro aqui em outra oficina, só que não resolveram o problema do carro. O barulho continua ainda, né? E aí eu falei pra ele, ó, trouxe pra mim aqui, levantei, coloquei no elevador, tá? E verifiquei, falei pra ele, ó, tem que trocar o coxinho frontal, que é o coxinho da frente, e o quadro. Porém, ele entrou em contato na concessionária, né? Fez o pedido da peça, né? Instalei pra ele aqui, ó, deixa eu abrir o foco da luz. Aqui, ó. Essa peça aqui custa quase R$1.000, tá? Tem umas que o pessoal vende em desmanche aí, né? O pessoal quer praticamente quase o mesmo valor. Então, falei pro cliente, não compensa mesmo. Pega novo, né? Pega novo que você vai ter menos dor de cabeça. A própria peça nova, né, da concessionária, ela já vem frágil, porque esse quadro aqui é frágil, né? Quem tem um carro, quem presta serviço de parte técnica sabe do que eu tô falando aqui, tá? Não tô falando nada, nenhuma besteira, tá? Então eu instalei para ele aqui. Vou te dizer para vocês aqui que a raiz do problema desse quadro aqui é esse coxinho aqui, ó, o vilão aqui, ó, tá? Por quê? Porque as pessoas, né? Isso aí o cliente não tem culpa, né? Aliás, tem uma parcela de culpa só, né? Normalmente esse coxinho aqui estoura, passa despercebido, porque esse aqui não faz muito barulho, esse coxinho aqui. É diferente do coxinho do superior aqui, do lado direito aqui, ó.
o do câmbio, né? Entendeu? É diferente. Mas esse aqui quando estoura, toda vez que for fazer revisão, observar se esse coxinho estiver estourado. Porque ele estoura, não dá pra você identificar, né? Aliás, dá pra você identificar. Tem que ser pelo técnico, pelo mecânico, né? Não sei como é que chama na tua região aí, né? Cada região. Resumindo, né? Tem que verificar o coxinho, porque se ele estoura, anda com o carro, esse carro foi trocado a embreagem, o cliente passou para mim, foi feita a suspensão completa do carro, tá? Porém, faltavam os parafusos aqui, né? Que é fundamental nesses carros, né? Os parafusos tudo invertido, tá? Foi corrigido tudo, né? E troquei o quadro, troquei o coxinho do frontal do motor. Vou mostrar para vocês, o carro tá com a manutenção completa, em dia, né? Pneu é novo, os 4 pneus novos, tá? 4 pneus novos, ó. Tudo em dia, né? Então tem dono o carro, tá? O carro tem dono, né? Não é aquele cliente que só anda com o carro, né? Só roda, vamos rodar, vamos abastecer, né? Quando abastece com combustível bom e vamos seguir adiante. Não, esse aqui não, aqui tudo em dia. Foi feito tudo corretamente, só que os detalhes aqui, né, que sempre deixa a desejar, foi corrigido e trocado o quadro. Vou mostrar o quadro para vocês. O quadro é esse aqui, ó, tá? Como vocês podem ver aqui, ó. Esse coxinho aqui, dá uma olhada no coxinho. E eu peguei aqui o coxinho original, tá? Esse é o código aí, ó, da peça aí, ó. Código da peça aí. Esse é o coxinho, ó. Dá uma olhada como é que ele tava. Ó, completamente destruído aí, né? Tá nem danificado, né? Então, resumindo, eu troquei o coxinho, tá? Esse coxinho, ele vai aqui, ó. Vai aqui, ó. Ele vai no motor assim, ó, né? E tem a base. A base aqui, ó. Então, o que acontece? Demora para trocar o coxinho. Fica pela parte de cima esse aqui, tá? Aqui foi soldado, ó. Reforçada a solda, tá? Porém, a solda que tá aqui também não foi uma solda específica para esse material, tá? Apesar que é lata, tá? Porque é meio complicado também esse respeito de solda nessas peças aqui, porque muitas das vezes não aceita, né? Que nem aqui, ó. Deu um pingo de solda aqui e cortou a chapa. Vendo? Essa parte aqui e essa parte aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Aqui foi trocado completo, né? Vem as buchas novas, tá? Por incrível que pareça, vem as buchas novas, né? As buchas de fixação do radiador, tá? Isso aqui as velhas. Vou mostrar as velhas aqui, ó. Se olhando por cima, falou, pô, tá perfeito, né? Olha por baixo, como é que tá. Então vem as buchas novas no quadro quando você compra na concessionária. Agora a dica principal tá aqui, ó. Você olha aqui, tá perfeito, né? A pessoa que não tem conhecimento fala, pô, trocou, por que trocou, né? Uns pingou, dois pinguinhos de solda aqui, né? No lugar e não precisa fazer o serviço, né? Só que negativo, tá? Aqui, ó. Foi soldado aqui, tá? Justo a parte de fixação da barra, tá? Mostrando no carro pra vocês. O lado direito e o lado esquerdo aqui, ó. Que é essa fixação aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Vendo? É aqui, ó, essas partes aqui. Bom, vamos direto no assunto. Foi soldado aqui, ó, né? Por baixo, se você levantar o carro, você conseguia verificar, tá? Essa parte fica para baixo, exposta para baixo, tá? Aqui, ó, como vocês podem ver aí, tá? Você vê que tá tudo os pontos de solda tá tudo trincado, ó. Aqui, ó, aqui, vou abrir o foco aqui, ó. Aqui, ó, trincado, ó. Aqui, ó, aqui trincado, ó, de ponta a ponta, ó, aqui, ó. Tudo isso aqui foi causado pelo coxinho, tá? Tudo é causado pelo coxinho aqui, ó. O que acontece? Demora para trocar aquilo que é para tirar o ruído do motor, né? Da parte do motor que passa para dentro do cockpit do carro, parte interna. Se não resolver o problema, chega nesse ponto aqui. E não adianta soldar, tá? Solda aqui, solda ali. Ele falou, eu já gastei com o que eu gastei com solda aqui, eu comprava outro. Então eu falei pra ele, então você vai ter que gastar de novo, né? Vai gastar de novo, mas uma vez só. Aí troquei aqui o quadro, como vocês viram aí, né? Aqui, ó, detalhe aqui, ó. Soldaram aqui, ó, e soldaram aqui, ó.
Deram uns pingos de solda aqui também no quadro, tá vendo? E justo a parte que quando saía com o carro fazia barulho, ó. Aqui tá partido, ó. Ó. Olha o espaço que tem aí, ó. Só que tem um detalhe, tá? Que me chamou a atenção aqui, ó. Eu não sou especialista nessa área, tá? Essa solda que fizeram aqui, ó, é solda elétrica, ó. Tá? O que dá pra fazer solda nesses quadros aqui, se a pessoa quiser soldar, aquela solda de oxigênio, né? Ou MIG ou TIG, né? Essa solda elétrica aqui, a pessoa faz o ponteamento aqui, ó, passa um tempo e ela quebra de novo, ó. Tá? Só que aqui não adianta também, muitas das vezes também, como o custo de vida está alto, né? Fazer uma solda, dependendo da região que você vai fazer a solda, que nem em São Paulo aqui, dependendo da solda que você faz, aqui é R$80, né? Se você for soldar isso aqui tudo, pontear de ponta a ponta isso aqui, você vai gastar mais com solda do que comprar peça nova, né? Então, ó, fica a dica para vocês aí, ó, que tem um carro, né? Aqui o rapaz que soldou teve boa vontade e tudo, mas ele soldou com solda elétrica, né? Ficou pior do que estava antes, né? Porque a chapa soltou. Ele teve boa intenção, né? Mas aí eu falei pro cliente, tem que trocar, não adianta, né? Aqui então que você andava com o carro, ó, e o trinco vai embora, ó. O trinco vai embora, tá vendo? Tá aqui, ó. Ele vai embora, ó, tá? Isso por causa do coxinha aqui, ó. Porque quando você arranca com o carro para frente, né? Ele levanta aqui, ó. Vou mostrar no carro lá agora lá. Então até aqui tudo bem, né? Vocês entenderam, né? Então vou trocar a peça aí, ó. Ah, eu vou soldar a peça. Solda, leva no profissional, uma pessoa que tem especialidade só com solda, né? Que ele vai bater o olho nessa peça aqui, ele vai falar, isso aí só de olhar já tá trincando, né? Então ó, você vê que os ponteamentos também aqui, ó, de fábrica, já vem frágil, é tudo frágil, ó. Tá ok, pessoal? Vou mostrar pra vocês no carro aqui, ó. Esse aqui é a peça original, tá? Peça original. Prevaleceu a peça original também. Tá aqui para mostrar pro cliente, né? A peça dele. Se ele quiser levar embora também, a peça é dele, pode levar. Esse carro aqui, ó, vale a pena também deixar um alerta que ele fez a caixa de direção também, ó. Ele trocou a caixa de direção, esse carro. Então tava cheio de barulho aqui, né? Tá cheio de barulho. Então o barulho principal aqui era o quadro, né? Claro, precisava trocar os embuchamentos, precisou, trocou, tudo resolveu, né? Ele fez o freio também, trocou correia dentada, fez tudo no carro, né? Aí não foi eu na minha oficina aqui, foi em outra oficina, tá? A pessoa que fez perfeitamente o trabalho, perfeito, só que deixou, como não sabe os detalhes, né? Que esse carro aqui é cheio de detalhe, então corrigi aqui, troquei o quadro, o barulho acabou, né? Pelo menos nessa parte aí. Por que eu falo pelo menos essa parte? Porque esse carro tem um barulho ainda, né? Você sai com ele tem um estralo, desse lado esquerdo aqui, ó. Tinha um barulho maior? Tinha. Então aquele barulho maior que tinha era do quadro. Então resolveu o problema do quadro, aí você consegue ouvir o outro barulho que sai nessa região aqui, ó. Só que aí vou ver com o cliente o que ele vai fazer, porque esse aqui foi feito em outra oficina, eu não sei que tipo de peça que foi colocada aqui no carro também, né? Muitas das vezes o técnico, o mecânico faz o serviço perfeitamente correto, só que aí peca na peça, né? Então a peça desse carro tem que tomar muito cuidado, né? Bom, coxinha aqui, ó, frontal aí, ó, tá abaixo do filtro de óleo, tá? Tá abaixo do filtro de óleo, ó. Esse é o coxinho frontal. O que acontece? Quando você põe a primeira no carro, arranca com o carro, ele faz o barulho aqui. Então ele força a base do quadro. Que vocês estão vendo aí, ó. Embaixo aí, ó. A chapa do quadro. Tá ok, pessoal? Fica a dica pra vocês aí quando pegar na oficina aí, ó. Você que é o dono do carro aí, proprietário aí, né? Esse serviço aqui tem que ser feito pelo técnico, tá? Não adianta se aventurar em casa aí, né, no final de semana. Tem que ser feito pelo técnico, porque tem capacidade para fazer o serviço, né? Tem ferramenta e tem também o conhecimento, né? Tá bom, pessoal? Depois do próximo vídeo eu vou colocar desse veículo aqui, ó. Esse veículo aqui eu fiz já foi colocado no canal aí, né? Mas eu vou explicar para vocês aí. Tive um problema na bomba d'água desse carro aqui, ó. Defeito de peça, tá? Defeito de peça.
Então fica a dica para vocês aí. Abraço a todos aí, Deus abençoe vocês aí abundantemente. Até o próximo vídeo aí.